Olá, galerinha! Começando mais um vlog dessa família maluca. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para todos vocês. Tudo bom com vocês? A gente, graças a Deus, tudo ótimo. E hoje eu vim aqui porque eu tive uma grande ideia. Está de manhã, estou fazendo o nosso café da manhã, que a gente sempre gosta de tomar na mesinha, nunca naquela mesa lá grandona, né? E eu resolvi falar o dia inteiro com a Duda em inglês. Como? Você sabia que a Duda tá fazendo curso de inglês? Ela fala direitinho inglês, entende muito bem, fala muito bem. Mas eu não falo nada. Eu fiz acho que 3 meses de curso só no Brasil e tô péssima em inglês. Não consigo falar outra língua. Mas hoje eu vou me esforçar e vou tentar falar com ela o dia inteiro em inglês. Então vamos lá acordar ela, que eu já vou começar a falar inglês com ela lá. E vou chamar ela pra tomar o café da manhã. Falar, bom dia, meu amor. Vamos tomar o seu café da manhã. Espero que saia certo. Tomara que ela entenda. Então vamos lá acordar a Duda. Então deixa muito like, combinado? Então vamos lá. Bom dia, my love. Não, não posso falar bom dia. Good morning, my love. Oi. Eat your breakfast. Breakfast. O que é breakfast? Café da manhã. Ah, acertou. Então acertou. Mas eu só posso falar inglês com você a partir de agora, tá? Você não tá acreditando que eu vou conseguir, não? Não, já te já te acordei. Good morning, my love. Já falei direitinho. Agora breakfast, porque você tem que comer o café da manhã. Então vamos lá, breakfast. Eat breakfast. Eat breakfast, vamos. É, como é, vem cá? Because? Não. É como, Eduardo? Come here. Eu acho. Come here. Vamos, come here. Posso comer aqui? Não. Not. Ah, bom. Breakfast. Como é mesa, Jesus? Table. The books on the table. Breakfast and the table. Breakfast and breakfast on the table. Sei lá. Vou acordar meu outro, my love. Peraí. Bom dia, my love. Olha, my love, como está com frio. Bom dia. É, breakfast on the table. Hã? Breakfast on the table. Não é isso, não? Café tá na mesa? Isso! 20 acordos, só posso falar inglês. Ah. Tá bom? Ok, good luck. Ai, a outra não quer levantar, então vamos lá. Come here! Come here! Aí, ela ainda tá dormindo. Meu Deus, como é que eu vou acordar ela em inglês agora? Ferrou. É, come here! Come here! Come here! Eu não sei como é que é acordar. Como? Não! Wake up! Wake up! Como? Cala a boca, Eduarda, deixa eu escutar seu pai. Break up, pronto. Não. Break up, break up. Não é break up. Mas, ó, eu vou jogar. Não posso falar jogar. É, jogar é play. Play, lixo, breakfast. Como é que é? Play não é jogar, não? Sim. Então, vou jogar no lixo o seu café da manhã. Você tem que me entender o meu inglês. Vambora. Tá tudo bonitinho em cima da mesa. Vem, my love. My love chegou. Como é que chegou? Ai, meu Deus. Me presta o celular aí, Duda. Rapidinho. Eat, my love. Mostra pra eles meu fundo de tela. Pera aí. Thank you. What? Thank you não é. Stop. No drink. Eat bread. Qual é o meu pão? Posso comer? Quero. Quero um. Esse ou esse? Tá. Deixa eu botar aqui quem escolhe. Como é que eu escolho? Choose bread. Gente, até agora tá dando certo. Graças a Deus ela conseguiu entender mais ou menos, né? E vamos seguir assim no nosso café. Come here, my love. Hello, pai. Eat bread. Eat bread. Drink coffee.
Okay, thank you. Roberto, what's happened for you wake up only talking in English? Oi, peraí, eu não tô me filmando. Agora vocês vão começar a rir da minha cara? Não. No, he just asked me something to you. Yes, yes, to you. Ah, gente, eu tava... Aí eu não posso falar, peraí. Desculpa, mas vai ser o vídeo que vocês vão me ver mais muda, porque algumas palavras que eu consigo falar, então eu tenho que tentar pensar as palavras, vamos lá. Coffee, my love? O quê? Coffee, your love? My love too. Thank you. So much. Yes, yes. E isto, beijo. Beautiful, beautiful, beautiful. Eat. Eat é comer, comer tudo. Everdream. Everdream. Eat everything. Eu vi aqui no tradutor, mas não era everdream. Não. Etherly, sei lá. Etherly. Eu tava tentando escutar, mas a mulher falou tão enrolada que eu não consegui. E ela tá escutando baixo de cronômetro. Não, porque eles não podem saber o que eu tradução. Eu tô tentando fazer isso, eu ponho no tradutor, ouço e venho gravar, mas eu esqueço na hora de fazer. Ela vai me enrolar. Pera, é. Ah, eu queria falar que lindo, comeram todo o café da manhã. Comeram todo o breakfast. Não, comeram todo. Eat breakfast. Breakfast. Ah, é isso mesmo, gente. É, tá desculpa. Não, perfeitinho. Os americanos, eles estão chorando com seu inglês perfeito. Thank you. Thank you very much. É isso? Sim. O que, que eu falei? Muito obrigado. Muito obrigado. Eduarda. Eat school. It não, it não. Meu Deus, it é comer. Peraí. Não, eu quero ir pra escola. Como é que é ir? Não ajuda. And não. Nem precisa o telefone pra ver o tradutor. Presta aí, amor. My love, telemouth. Não, telefone. Telemóvel. My love, Apple. My love, Apple. Como é almoço? Breakfast? É café da manhã? Almoço é complicado, eu achei que tinha outro nome. Não, é lunch. Então, é lunch. Lunch. Lunch ou lunch? Lunch. Só que lunch, tipo, pode ser lunch da tarde também. A gente poderia ter outro nome. Eduarda, eat lunch and school. Caraca, o meu almoço é escola. Tá com fome, garotinha. É que você é guloso. Pô, mas eu sou gulosa, mas não é esse ponto. Você vai almoçar e vai pra escola, Eduarda. Ain't go to school. Eduarda, ain't go to school. Nosso canal é um negócio muito legal, porque você vê, né, o tanto de cultura que a gente passa por pessoa. Não é? Yes. Né? Yes. Não é só diversão. Tem aprendizados também aí, ó. Cultura. A gente aprendendo cultura com Roberta. A gente traz cultura. Eduarda e Roberta são cultura. Cuidado, gente, com o meu aprendizado, que eu sou uma professora muito boa, ainda mais em inglês. Você pode aprender tudo vai errado. Vai fazer pelo menos você ir lá pesquisar. Então já ajuda. É. E, gente, eu tô tentando falar alguma coisa, mas não vem nada na minha cabeça. My love monkey, my love McDonald's. My love monkey, my love McDonald's. My love, my family, and breakfast, lunch e lunch também, que eu não sei o que que é. Voo, não. Eu tô querendo falar voo. Mas eu só lembro you. You é você. Como é que eu falo voo? Vou botar a Eduarda pra fazer a tarefa de casa. I will. Colocar a Eduarda no acho que não dá pra fazer. I will. Ele também não sabe. Não sou só eu, não. Acho que punch não ia ficar. I will punch Eduarda. Eduarda. Tarefa, não sei. House.
Divi House. Divi House? Ah, não sei. É assim, dever de casa. Como que eu House é casa. Não sei como é dever de casa, se eu soubesse eu falava. Toma. Eu não sei. Então, dever, pra você entender, ó. Presta atenção. Div, house. House é casa. Então vai fazer dever de casa. Você não pode falar em português, tem que falar tudo em inglês. Eduarda, div. Não, div. Div, house. Homework, dever de casa. Homework? Eduarda, homework. Home. Ah. É isso aí, work. Pra casa não. Vai fazer. Eu não sei, acho que eu não tô conseguindo. Realmente. Você acha? Acho que eu tenho que voltar a falar em português pra eu mandar ela fazer a tarefa de casa. Escovar os dentes e agir, porque daqui a pouco ela vai pra escola. Como é que é dente? Não falo. Você já ajudou demais. Não vale. Teach. Não! Teach. Não fala, hein? Não. Teach? Pai. Eduarda! Pai! Eduarda! Não fala! Brush your teeth! Teach! Ah lá, não vale! Because não, é. É? Because... Ai, gente, para de rir de mim, me ajuda. Eu quero mandar a garota escovar o dente, eu não consigo. Mas tá certo, é isso. Você mandou já, ela já entendeu. Because logo. Sou tão esperta que eu vou fazer de almoço pra ela de lunch. Fazer Nissin. Nissin, porque vem escrito macarrão, vem escrito Nissin, eu vou. É Nissin, não é? Nissin. Vem escrito no macarrão, Nissin é o quê? Não, isso é só a língua, então. É só a marca? Primeira japonês, chinês, alguma coisa. Japonês? Mas como é que é macarrão em inglês? Não sei. Porque nem só sei. Eu também não sei, não. Macarronada! Espaguete! Espaguete! Ai, vou fazer. Olha lá! Eat espaguete. É porque é o mais fácil, só tem um. E quando você for falar com ela, você fala com ela que ela é chi. Chi? Chi eat espaguete. Yeah! Ah, chi eat espaguete. Cara, como é que agora eu vou falar isso tudo? Duda vai tomar banho, escovar os dentes, se arrumar para a escola. Ai, Duda vai tomar banho, escovar os dentes, se arrumar para a escola. Perfeito. Nossa, peraí que eu tenho que atender de novo. Duda will take a shower, brush your teeth, get ready. Duda will take a shower, brush your teeth, go ready to school. Então é isso tudo que você tem que fazer, vai lá. Go ahead, Duda. E agora eu vou arrumar minha mochila. Did you organize backpack, Eduarda? Yes. Quê? Yes. Thank you. Você teve todo esse trabalho pra ela falar. Yes. Thank you. Gente. Não posso falar, gente. Stop. Como eu falo, eu volto já. Stop. Are you go back?